segue a orelha. Saiu do PSG, tá com sede pra vencer uma UEFA. Mas olho pro ataque, quem joga na frente não cabe tanto craque assim. Não sei mais quem que vai jogar. Rodrigo vazar. No fim vão ter que escolher uma forma de caber. Acho que é melhor. Real quer mais. Trouxe o Mbappé sem gastar dinheiro. São várias estrelas jogando junto. Eu não faço ideia de quem vai ser titular. Mas de uma coisa eu sei, que a Falso 9 é o time que tá sempre atualizando tudo pra vocês.